Olá, violinistas! Tudo bem com vocês? Aqui é o Cássio e hoje nesse vídeo eu vou falar sobre cordas duplas. Eu vou ensinar você a dominar essa técnica de uma forma mais inteligente e fácil. Mas primeiro a gente precisa saber o que são as cordas duplas. As cordas duplas é algo extremamente necessário no repertório do violino. Vários compositores, nos seus concertos aí virtuosos, super difíceis, utilizam cordas duplas. É quase que é normal ter nesses concertos. Exemplo, como Tchaikovsky, que usa no concerto para violino, como Brahms, Paganini usa bastante Bach nas suas sonatas e partitas, até Vivaldi nas quatro estações. Mas não é somente no repertório que a gente vai usar as cordas duplas. As cordas duplas é extremamente importante para a técnica de mão esquerda, para a forma de mão, para a questão de abertura da mão, extensão da sua mão, mão mais encolhida, mais a questão do seu cotovelo, se ele vai mais para frente, mais para trás, a questão do contato do dedo com a corda, se eu coloco ele mais para dentro ou mais para fora, tudo isso é importante. Então as cordas duplas é essencial para um violinista. Sem as cordas duplas nos seus estudos, você vai ficar um pouco deficiente no seu estudo. E nessas cordas duplas você trabalha várias formas, por exemplo, as terças, as quartas, as quintas, as sextas, as oitavas, as décimas, que são intervalos entre essas duas notas. Por exemplo, se eu fazer uma terça, vou dar um exemplo aqui. O Sol na corda Ré e o Si. Esse é o som de uma terça. E também uma quarta, por exemplo. As quintas são as cordas soltas, né? Depois nós temos as sextas. E as famosas oitavas. E as décimas, olha como fica aberta a minha mão. Então aqui eu mostrei algumas cordas duplas. Se você gostou do vídeo ou se é a sua primeira vez aqui no canal, então se inscreva, curta esse vídeo, compartilhe e comente aqui embaixo. Assim você está nos motivando a fazer mais vídeos para vocês. Quem nunca quis ou desejou tocar uma música com duas cordas, um fazendo soprano, por exemplo, pode ser, e a outra corda fazendo contralto? Primeiro, antes de tudo, você deve saber o básico das cordas duplas. Como assim o básico das cordas duplas? É aprender a tocar as duas cordas ao mesmo tempo. Mas você fala, poxa, mas é fácil demais, eu sempre faço isso, eu esbarro às vezes nas cordas, isso é a parte mais fácil. Mas não é, vocês pensam que é, mas não é. As cordas duplas, ela tem que ser feita com jeito e não é força. Muitas pessoas acham que é compensar o peso que eu vou conseguir tocar as duas cordas ao mesmo tempo, mas não, é jeito, é contato, é você achar a angulação correta e tocar sem nenhum esforço. As pessoas pensam o contrário, tocam forte para compensar. Encostam na Ré, por exemplo, e fazem força para encostar na Lá. Aí acontece esse som. Olha que interessante, você pode desafinar com o arco. Não é só o dedo que desafina, o arco também desafina. Isso que eu falei agora antes tem muito a ver. Se você faz muita força no arco, mesmo que você esteja tocando uma outra coisa, tocando uma melodia normal, o arco pode desafinar com um ponto de contato errado. Então lembre-se disso, anotem, isso é uma dica que vale muito, pessoal. Então já de primeira, você deve dominar a angulação do cavalete. Conheça aonde fica cada corda. E quem manda isso, quem manda nesse movimento é o seu cotovelo. Então meu cotovelo tá aqui, né? Se eu tô na corda Lá, ele é mais central, corda Ré, corda Sol, corda Mi. Então ele fica nesse movimento. Você deve ter essa angulação do cavalete bem dominada. Nesse caso, nas cordas duplas, a gente não consegue ficar o tempo inteiro olhando pro teu arco e pras cordas duplas. Você deve sim usar a sua percepção, a sua coordenação motora, a sua memória muscular para você conseguir tocar ao mesmo tempo sem ficar olhando e perdendo seu tempo. Então tem que ser algo automático. O primeiro exercício que eu vou te passar é o seguinte. Preste bem atenção. Primeiro tocar uma corda por vez. Prestando bastante atenção no seu cotovelo e não fazendo muita inclinação. Exemplo, tocar Sol muito em cima, não deixa a Sol perto da Ré. Dessa forma, você vai conseguindo dominar a angulação do seu cavalete. Depois, você vai fazer a mesma coisa de olho fechado. E sempre lembrando, não fazer muitos movimentos com o cotovelo, com o braço. Sempre movimentos muito sutis. Então, você dominando bem a angulação do seu cavalete, agora a gente vai fazer um exercício que vai começar a usar as duas cordas. Você vai tocar duas notas ligadas, por exemplo, a Ré e a Lá. A gente vai trabalhar só com cordas soltas agora. Então,
e sempre o menor movimento possível entre elas. Nada de fazer isso aqui, ó. Não, pouquíssimo movimento. Depois, vocês vão ligar quatro notas. Mesma coisa, pouquíssimo movimento. Você pode fazer com as quatro cordas. Nesse vídeo, eu vou fazer apenas na Lá e na Ré. Depois, oito notas ligadas. Esse exercício vai ajudar você a entender o quanto você pode inclinar o seu arco, que não é muito, para você entender mais ou menos aonde fica essas duas cordas ao mesmo tempo. Agora, nesse próximo exercício aqui, você vai tocar as duas ao mesmo tempo. Mas primeiro você vai tocar a Ré, e com o menor movimento possível, você vai encostar na Lá ao mesmo tempo. Então vai ficar assim, você começa na Ré, quase encostando na Lá, aí você vai tocar. Você vê que não é força, é jeito. Se você colocar força, não vai soar as duas cordas ao mesmo tempo. Você vai priorizar apenas uma das cordas. Então cuidado para não ficar um pouco estranho. Por exemplo, eu nem tô ouvindo ela direito. Tá, cuidado, priorize as duas cordas. Duas cordas são importantes. E por último, tocar de olho fechado. Feche os seus olhos e faça o mesmo exercício. Lembrando, pessoal, que nós temos um grupo lá no Telegram que a gente dá várias dicas, a gente manda vídeos, manda material PDF de várias técnicas, então aproveite e vá lá no nosso grupo, tá bom? E também aproveite e já baixe o planner de estudo para você organizar os seus estudos e saber realmente como você está evoluindo no violino. Organize o seu tempo. Muito cuidado agora para você não encostar na outra corda que você está usando, assim você vai prejudicar o som. Então saiba aonde você vai colocar o dedo, ou você pode colocar no início, na lateral do seu dedo, se caso você está tocando uma corda superior, uma corda acima da corda que você está colocando o dedo, ou você pode colocar um pouco mais para dentro do dedo, para você então não encostar na corda de cima ou inferior, para não atrapalhar aí o som do seu instrumento. Agora nós vamos começar a colocar os dedos na corda. Isso é muito importante, tem que cuidar bastante isso. Se eu coloco, por exemplo, o primeiro dedo na corda Lá e eu coloco muito no centro, às vezes eu posso encostar na outra corda atrapalhando o som. O que eu tenho que fazer com o dedo? Eu tenho que colocar ele um pouquinho mais para a pontinha do dedo, assim eu deixo a outra corda livre. Mesma coisa acontece para a corda de baixo. Se eu vou tocar Si e Mi, se eu coloco o dedo muito na ponta agora, vai encostar na Mi. Vai falhar. Então o que eu tenho que fazer? Eu coloco o dedo mais para a carne do dedo, assim não encostando na outra corda. Isso é muito importante, pessoal, para você não atrapalhar a outra corda. Se você está gostando desse conteúdo de cordas duplas, então deixe o seu like. Se chegar a mais de 100 likes, nós vamos falar mais desse assunto, ensinando outras cordas duplas, como terças, quartas, quintas, sextas, oitavas e assim por diante. Então, deixe o seu like. Se chegar a 100 likes, terá mais vídeos sobre isso, tá bom? Eu quero que você se preocupe primeiro em tirar um bom som de cordas duplas. Não adianta nada você estar tocando terças, quartas, mas com um som feio, um som rasgado, um som que não prioriza as duas notas. Então se preocupe primeiro a tirar um bom som e depois você começa a colocar os dedos. E agora, para acabar, vamos fazer uma escala. Pode ser a escala de Ré maior, por exemplo. A gente sempre vai usar as cordas soltas superiores. Então, por exemplo, eu vou começar com a Sol e com a Ré, colocando os dedos na corda Ré e suando a corda Sol ao mesmo tempo. A mesma coisa lá na corda Lá. Quando a gente passa para a corda Lá, a gente vai tocar então a corda Ré solta, para a gente ter então essas duas cordas soltas e você trabalhar bastante também o seu arco aí, tá bom?
Se você conseguiu tocar bem essa escala, comente aqui embaixo, fale a sua experiência aí, tá bom? Por hoje é isso, obrigado por assistir até o final e continue nos apoiando, se inscreva aqui embaixo, deixe comentários pra gente se motivar mais a gravar vídeo pra vocês, tá bom, pessoal? Até o próximo vídeo. 3 minutos para falar 2 frases, cara. Se você está gostando desse conteúdo aqui, se você está gostando desse conteúdo, se você está gostando da mão esquerda. Ah! Então, é muito legal. Ah! Destrava! 10 minutos para gravar nada. Oh! Se você está gostando desse conteúdo de troca de posição, não é troca de posição. Eu consegui.